Assim que chegar ao Senado, a proposta que torna obrigatória a liberação dos recursos de emendas parlamentares deve ter a tramitação definida em reunião de líderes. Tem que aguardar que chegue da Câmara e reunir os líderes para ver que celeridade vai ser dada. Eu defendo, eu acho que é realmente o momento para acabar com essa coisa do toma lá, dá cá, para tornar mais transparente essa relação entre o Executivo e o Legislativo. Apesar de o orçamento impositivo não contar com o apoio do Executivo, Renan Calheiros argumenta que a relação do Congresso com a presidente Dilma Rousseff vai bem. É natural que você tenha tensões, mas o fundamental é preservar o interesse do país e isso está sendo feito. Agora à tarde, o presidente do Senado dá seguimento à agenda positiva em resposta às manifestações dos brasileiros. Está na pauta a proposta de emenda à Constituição, que pode levar 7 mil militares para reforçar o programa Mais Médicos. Essa é uma iniciativa do Congresso Nacional que será votada hoje. Ontem, na reunião com os líderes, nós acertamos exatamente votar essa matéria para que o Sistema Único de Saúde possa utilizar os médicos militares, que é uma reserva importante, que tenho absoluta convicção, vai ajudar aí na prestação de serviço da população.